Oh, acabou a luz. Esse gerador já era. Sabe consertar? Viu alguma ferramenta? Ferramenta? Eu tenho uma ideia melhor. No gerador. Eu falei pra você. Você armou pra mim. Quê? A Rega vai fazer sucata da gente se nos atrasarmos. Bom, alguém já resolveu, então não grita comigo! Só serão aceitos 6 meses antes da data desejada. Adendo, funcionários robôs não poderão apresentar atestados. Esses jogos rítmicos são mega difíceis. Não dá pra relaxar e acertar os tempos. Já volto pro trabalho. Só mais uma partida. Que tal combinar os ataques leves e pesados pra fazer mais combos e batidões? Essa é a hora de tentar. Falta pouco agora. Yeah.
ser moleza. Eita! Saída! Falei que ia ser fácil. Deixa de ser idiota. Isso é claramente uma armadilha. E daí? Como se fossem me pegar. Viu como eu imaginava? É fácil. Você tem que relaxar. Apresentando a chefe da produção, Rega! Ai, não. Aí está você, tampinha, mexendo com a equipe da Rega, a produção da Rega. E pior ainda, com a ausência total de defeitos da Rega! Seus seguranças queriam me matar! Projeto Armstrong, contrato! Letra miúda, devia ler marginal. Defeitos são recolhidos. Ah, recolhidos? Você quer dizer mortos? Rega não liga pra verbos! Isso é pros manés do marketing! Mas enfim, já que você foi burro bastante pra vir até aqui, Rega não vai nem precisar sujar as mãos. Eu te falei. Bem-vindo à checagem de defeito do projeto Armstrong, querido. E o nosso CQ é o melhor do mercado. Sabor bom. Ah, isso não é bom. Nível de inspeção 1 milhão. Se liga, grandão. Ele tem as mãos bem delicadas pra... inspecionar. Jeito estranho de dizer quebra elas, mas ok. Tá sem mão, Chai! Acerta ele! Vamos lá! Yeah!
uma música matadora. Mas toda música tem seu fim. Tá, mas agora só cala a boca e vem comigo. A gente tem que dar o fora daqui. Ai, nem vem reclamar, tá? Beleza, beleza. Tá com medo? O quê? Não, mas tô achando muito escuro. Não tem nenhuma areia aqui não, né? Ou tipo, robô-aranha. Ai, por favor, que não tenha robôs-aranhas.